Pedia gazota russa Estado a garante direitos humanos no respeita pacto internacional, mo local extradição ba fugitivo Arnolfo Teves. Provedor de direitos humanos na justiça russo Estado RDTL atua comunicação dia com o Estado Filipina mo local extradição ba fugitivo Arnolfo Teves, no nela bele viola a Constituição RDTL no respeita na fatim. Pacto internacional neve Estado RDTL ratifica com a extradição. Tratamento bania, la bele viola e constituição, e mos pacto internacional se ratifica com a extradição. A minha esperança é que o tribunal, mas se decide, se nem ato fila, nem ato hera, tribunal, mas se decide. E mos, tem que estar, tem que halo comunicação com o Estado origem, Estado Filipina, a tu garante que está em rene fila e o processo de justiça é justo e nós lahetan pena nebe que principal, pena de morte ou pena perpétua. Irene, mas tem a Constituição garante e nós pacto internacional sem garante. Além de Virgílio considera a decisão ICUS depende do processo de audição do Supremo Tribunal de Justiça, basado em Sira, no Timor-Leste, em Anaran, se for, ou em extradita, fugitivo, né, no ICUS, em Amate. Claro, tem que a comunicação, tu ir lei internacional, tem que será, e a garantia o seu estado de origem. E a parte legal, vamos até quando o estado de origem lá garante, Irene, e te extradita, ele vai nação terceiro. Ba nação terceiro, nação nebe que bele garante, né? Se, por exemplo, ne tem que pilar. Ne lei inter. Quando ba maka, ema ni hetan pena de morte, e tine nara maka at. Timor ni nara maka at, tamba ite entrega ema, ba ema atu fo pena de morte. Tamba ita nessa país democrático, país nebe ha kruk ba a lei internacional, ita tem que iha moral política, iha nivel internacional, atu halo lobby ho estado Filipina ni nien atu garante rene kata tamba i informasao nebe kami hetan mos kata ke Filipina la hija ona pena de morte la kontion antau ni la hija razão atu ni la bele fila mai be importante maka estado Timor ten ke husuba Filipina atu garante kata ni fila ba ye buatura garante kata ni enfrenta processo justiça é bem que justo, respeita os direitos humanos e a bela é pena de morte. Dada o Supremo Tribunal de Justiça, estou na fase final do processo de audição, onde o Rona Sassi na Inhat, lhe o Zoom Meeting. Damião Gonçalves, Tito Silva, Gemen.